Estamos de volta. Cara, o jogo crasha, mano. Fala sério, como assim, mano? What the fuck, jogo? What the fuck? Pera aí, pessoal, já vou, já começo aqui. Ela já recomeço, né? Aguenta aí que já recomeço. Atualizou a live? Que mal lhe pergunte. Bom, aqui pra mim atualizou. Não sei se pra vocês atualizaram. Deixa eu tirar o timer do bot aqui, né? Porque não tô mais jogando o jogo indie. Deixar no jeito que eu tenho que atualizar aqui o. Lembrando, pessoal, que segunda-feira, a live é na Twitch, é no Mixer, tá? Então, quem quiser acompanhar, segunda-feira, Pro Evolution Soccer, me siga no Mixer, o link está aí no chat, também está aí embaixo no, né, nas redes sociais do canal. Me siga lá porque segunda-feira, toda segunda-feira a live vai ser no Mixer. Beleza? Então, por favor, me sigam lá. E vamos que vamos. Trabalhador, por que trabalhador cerebral? Então, beleza, vamos lá então. Lembrando que na última live a gente, né, fez algumas coisinhas, tal. A gente precisa de 70 mil para comprar a gráfica para poder continuar com as missões do jogo. Falta um bocado ainda. Tô com 32 mil só. Tô até pensando em fazer uns cheats, mas aí é sacanagem, né, pô? Já vai, Edu? Clica aí, pô. Toma mais uma. Vai pagar promessa pra Santo Antônio? É feriado aí em Piracicaba hoje, né? Lembrando as mulheres, aos rapazes aí que querem casar, aproveita que hoje é dia de Santo Antônio, hein? Santo Antônio é o santo casamenteiro. Faz uma fezinha aí pra Santo Antônio. Pra poder, né, arrumar um bom partido. Alutz! Aproveita, Fabrício, aproveita que hoje é dia de Santo Antônio. Não dá pra deixar um fundo na tela dizendo que a live está no. Eu posso colocar. O problema. Só se eu colocar uma reprise rolando infinitamente o cerebral. E aí, eu, tipo, coloco várias reprises e coloco no título da reprise live no Mixer. Eu posso fazer isso? Beleza, Edu, vai lá, cara. Boa tarde pra você aí. Aproveite o feriado em Piracicaba. E até a próxima aí. Cara, essa missão aqui é difícil, mano. É bem chata.
rifle in the foliage to your right. Watch the woman standing on the balcony above the check-in desk. She will walk through the crowd and ask someone on the time. Must kill that person. Retrieve the case and take it to the location taped under the phone. É, acho que eu vou fazer isso. Eu vou pegar as lives de PES, né? Porque como a live no Mixer vai ser de PES. E aí deixo rolando e coloco no título da, né? Na descrição lá, no título da live, live no Mixer. Posso fazer isso? Viu, Fabrício? É, segunda-feira as lives de PES vão ser tudo no Mixer, tá? Não vou ser mais na Twitch. Twitch vai ter live só agora de terça a sexta. Sacou qual é? No Mixer. Se digitar exclamação Mixer aí você... Mixer, esse aí ó. Tá aí o link. Se você ainda não tem conta, crie uma aí, é facinho. Se você tiver um Hotmail, dá pra usar a conta do Hotmail sem problema. Até porque é super normal o cara andar com uma sniper assim no aeroporto, mirar sem ninguém achar ruim, né? Parece verídica essa missão. Aqui não é problema nenhum, o problema é depois. Que você tem que fugir da polícia. Isso aqui da missão é suave. Como assim eu tô sem arma? Ah, é que as minhas armas ficam pra fora, verdade. Verdade, minhas armas ficam pra fora porque eu entrei no detector de metal, né? Tem que pegar tudo de novo, velho. Entra no carro. Boa! Pro outro lado. Não capota o carro. Poxa. Ai, meu Deus. O carro. Oh, meu Deus. Eu acho que o caminho era aquele lá mesmo, hein? Fiz besteira. Volta que é pra lá. Esses caras são chatos, puta merda. Esses caras são chatos, eles atiram na gente. É, já vai explodir o carro já. Já vai dar merda já. Socorro. Não dá, cara, não dá pra fazer essa missão, cara. É impossível. Essa missão é muito difícil, cara, muito difícil. Eu preciso de dinheiro. Tem uma loja de arma aqui perto? Nossa, é lá em cima, mano. Tá longe. Deixa quieto. E tipo, não dá pra deixar carro pra fora do aeroporto porque o carro some.
Nossa, já perdi metade da vida agora. É, tá certo, agora eu tô bem. Qualquer veículo que você deixa pra fora do aeroporto, ele some depois. Então não adianta. O que tem ali? Quebra, ele não passa? Ah, passa. Ah, coletinho! Oh, que beleza! Agora sim. Agora vi vantagem. Olha, vocês vão ver, eu vou deixar a moto aqui, ó. Tá de frente pra entrada, tá vendo? Você vai ver que quando eu for jogar, voltar, fazer a sair da missão e voltar, vai ter sumido. Onde tem o coração mesmo? Lá em cima, né? Tem um coração aqui, não tem? Ah, lá na frente. Vai ver. Talvez agora a gente tenha alguma chance de conseguir fazer a missão. Talvez. Já vou, cara. Já vou. Pera aí. Hello, Chucky. How are you? Time to fry bigger fish, Mr. Teal. There's a rifle and the foliage to your right. Watch the woman standing on the balcony above the check-in desk. We'll walk through the crowd and ask someone the time. Must kill that person, retrieve the case, and take it to the location taped under the phone. Pega o sniper logo à sua direita. Beleza, vamos lá então. Como eu disse, o problema não é matá-lo, né? O cara nem nada. O problema é fugir da polícia depois. Deixa eu mais pra frente, que o povo passando na minha frente aqui vai dar ruim. Não vai dar muito certo, mano. Foi, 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 foi. Foi, foi. Eita, como foi? Sai, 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 sai. Oh, moto aqui, tá aqui. Boa, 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 boa. GTA, aí sim. Opa, vambora. Pera aí, deixa eu ver. Achei que a moto não ia sumir. A moto ficou. Oh, beleza. Agora eu só não posso bater, né? Eu tenho que fugir sem cair. Bora, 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 bora. Não, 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 não. Ah, socorro, socorro, socorro. Nossa, eles vêm atropelando, cara. Isso que é tenso. Eles estão nem aí.
Já era. Ai, meu Deus. Cara, não dá pra fazer essa missão não, mano. Sem chance. Sem chance. Agora a questão é como eu vou conseguir pegar grana nesse jogo. Por modos normais, né? Sem apelar pra trapaça. Se você ficar enrolando no jogo, pegar 5K aqui toda hora. O problema é que demora, né? Preciso de 70 mil. Fazer umas corridinhas de táxi, né? Beach. Shopping, vamos longe. Ladies and gentlemen, you're listening to Pressing Issues with me, Maurice Chavez, presiding over some of the least informed debate on the radio. In this episode of Pressing Issue, we have Alex Shaw, Alan Bishaw, and John Florida Hickory discussing something. I guess you've all got to make up your minds. Should we be as your honest fish or a rough money grabbing thief? Gentlemen, I feel really hustled. And the Vice City and people in the world know a lot more than they did before we began. And now, over to Jonathan and Melissa to talk to you about public radio in your area. You're listening to VCPR, the radio station for disoriented and unrealistic college professors who wear fuzzy sweaters and find everything terribly interesting. I'm Michelle Montanez. Absolutely nothing interrupts your enjoyment of our fine programming and ability to tackle the important things like Jonathan's walk in the park. But we need you. Think of yourself as a member of this station, except you are locking the doors. That's an important member of the line. As corridas são aleatórias, né? Uma aqui, outra lá na Casa do Chapéu. Você cruza a cidade praticamente. Oh.
nuts. 6 years ago, I was a clown. Now, I'm a success. Think about it. Imagine where I could be in 10 years. I could achieve anything. Anyway, Morat, what is it? Why do we need it? Our ancestors, shortly after discovering fire, built tools to beat each other over the head and discover how to make meat to celebrate with afterwards. Then Columbus came over, shut down the Pilgrim discourse. Why? All very confusing, if you ask me. And you did. And I asked myself, that is a perfect subject for a region-wide discussion show, which is very lucky because I happen to host one. To discuss the subject of morality, we have firebrand preacher Pastor Richards, the head of the Pastor Richards Salvation Statue Organization, a group which plans to raise enough money to build a statue of Pastor Richards himself. É meio ruim mesmo. Criar conta no Mixer é chato. Se você não tiver conta no Hotmail já, é horrível. Ou você pode vincular o Twitter ou o Facebook, né? É um dos dois. Já mudou o nome da conta cerebral, porque ele cria um usuário com um nome bem aleatório. Você tem que mudar o nome. Ué, onde é que eu entro aqui? Aqui. Malibu Club. That's also the reason there are no mirrors in my house. Nudity leads to bad, naughty things. Maurice, if I may interrupt, I haven't worn clothes since 1980. É, porque ele coloca uns homens bem. Um nome bem whatever. É, então, eles põem, eles colocam os nomes bem aleatório. Feature na Binx aí, pessoal. Fazer um trampo aqui de motorista, né? Pra ganhar o dinheiro, porque com as missões do telefone estão impossíveis. É bom que passa o dia no jogo e aí dá pra pegar mais 5k lá na casa. Outro, valeu, Andrew. Obrigado pelo Lutz. Mandei Lutz, pessoal. Mandei Lutz. Nossa. Sai da frente. A sorte que não é igual no GTA San Andreas, que quando você batia, você perdia valor na corrida. Eles pagavam menos. Tem que entrar com o carro dentro da praia, tá certo, hein? Certinho. Volta.
Police Station. Pô. Você vai fazer na polícia, sério mesmo? The Beach de novo, mano. Todo mundo quer ir pra esse lugar. Entra na próxima. O cara pegou um táxi pra andar na própria praia, tá certo, hein? Esse cara é preguiçoso, hein? É só continuar na praia. Aqui na praia também. O povo aqui é preguiçoso. Não gosta de andar na praia. Tem que pegar um carro pra andar na praia. De um ponto na outro na praia, tá certo. Estilosa mãe, hein? Essa aqui é no hospital. Bom, você já tem que andar na pista de novo agora.
Jewelers, West Point. Esse aqui já é um pouco mais longe. Não tão longe assim. Ah, tá bom. Precisa te trocar de carro mesmo. Beleza, cerebral, vai lá. Bom apetite, cara. Now stay away from me. What hardware we got? 3K. Salvar, adianta o jogo aqui nesse aqui? Ou não? Vamos ver. Sim. Três, cinco, nossa, quarenta e três. Olha, Scarpa, boa tarde, beleza? Falta um bocado ainda para os 70k. Oh, meu Deus. Love Fist. Onde é que tá isso? Nossa, lá em cima, do outro lado do mapa. Bom, vamos lá, né? Chinelli? Ah, tá. O que aconteceu com o chinelo? Ah, arrebentou? Putz. Chinelo quando arrebenta é desgraça. Eu tenho um problema que acontece o seguinte. 3, olha o Marquilone. Quando eu piso torto, na hora que ele vai, ele corta no calcanhar. Lado esquerdo, caraca. O meu é porque como eu piso torto, ele vai, ele força só no calcanhar. Ele corta, ele rasga no calcanhar. Bizarro. Você tem cachorro? O cachorro não deu uma mordidinha de leve e danificou? Não foi nada desse tipo? Eles não mexem no calçado? Bom, então é um mistério. Mistério. Deixa eu salvar esse aqui. Eu vou fazer essa missão da caveirinha pra ver qual é.
My beautiful shoes. Desculpe, senhora. Sumou do amor. Yes! Brilliant, bloody brilliant! Hey, Tommy! Glad you could make it. Hey, you ever met Lovefist before? No, I haven't, but I've always loved your music. Let me introduce you to the band. This is Percy, Dick, Willie's in a Kazi, and that was Jez in a booth earlier. And guys, I want you to meet a good friend of mine. This is Tommy. We go way back. Hey, pal. And what was your name again? Jez, you remember. Lovefist. Don't be playing them games with me, mate. I'm too crafty for that sunshine. English prick. My good son in America. The thing is, Tom, the boys need some help. They ain't too connected here. They don't have the old hands, your father. We need some drugs, pal! Por que lavar a louça de tênis, cara? Você não consegue ficar descalço? Well, this is Vice City, man. What's the problem? Love juice, man. E aí, Thierry, beleza? We need love juice, man, can? Love juice? Aye, two parts boomshine, one part trumpet, five fizz bombs, and a liter of petrol. Can you help us out, pal? Oh, we really mean a lot. You can do that for the boys, right? Como assim, Scarpa? Vai pegar os ingredientes do sumô do amor. Ah, tem que estar com o carro. Ah, tá. Achei que tinha que estar a pé. O carrinho tá bom, hein? Ó, tá inteiraço. Looking for something special? I got what you need. Thanks for the money, sucker. Xixi, vou ter que ir atrás do cara. É. Foi o que eu imaginei. Vem cá, cara. Ah, é verdade. É verdade. É um Indie Boost, GTA Indie Boost. Deixa eu terminar. Opa, o cara já caiu sozinho. Então morra. Pô, eu atropelei o cara tinha que morrer, pô. Não, não, não. Porra! Corre, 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 corre. Atropelei o cara não morreu. Tá certo o jogo. Certinho. Hey, mate. The guys could do with some company, if you know what I mean. I know just the girl. Vai pegar a Mercedes em seu apartamento. Opa! Você tá causando aí, mano. Sai fora. Pera aí, deixa eu tirar o... Pronto. Valeu, Gabriel. Obrigado aí. Cara, o barulhinho dessa moto é muito feio, cara. Tá merda. Andando na contramão, loucamente. Parece um motor de máquina de costura de Paul Albino. Isso é louco, é muito feio, cara. Parece um cortador de grama, velho.
Chiquiti? Chiquiti. Mercedes. Hiya, Tommy. And how are you? Just fine. Listen, you fancy having love fist? Okay. But just as a favor, I expect returned. Davi, o sumô do amor de Mercedes para a banda antes que ele suba no palco. Para o palco. Nossa, tem um minuto. Ah, meu Deus. Corre. Acho que eu escolhi o caminho pior. Pera aí, onde é que eu tenho que ir? Ah, não dá. Dá pra ser por aqui, não tem problema. Só não posso cair, né? Chiquiti? Chiquiti. Porra. Será que vai dar tempo? Acho que não, hein? Ou vai, acho que vai assim. Só ir na manhã aqui agora. Nossa! Ah, alguém clipa isso, pelo amor de Deus, cara. Puta merda, mano. Ah, caraca, épico, mano. Épico, épico. Sensacional, mano. How you doing, mate? It's Paolo again. Look, Tommy, I forgot to mention. We're gonna need some extra muscle for the concert. A bit of security. There's a biker gang led by Mitch Baker. It would be great publicity. Very rock and roll, baby. Sort this out for me and I'll get you some backstage passes for the gig, alright? Deixa eu salvar aqui, que... Nossa, essa foi top, mano. Puta merda. Essa foi a melhor de todas, cara. Entrega com estilo essa daí, hein? Mais um lutinho pra nós? Psicopata assassino. Tommy, man, am I glad to see you. What's going on? Bad vibes, Tommy. Aye, I'm not joking again. He's heavy stuff, man. Heavy guy. This cat, we hardly know him, but he knows us. Like this cat. Knows all about us. Knows that Willie likes his ladies' underwear, eh? Or that Percy likes you. Shut up, you fool. Just because jazz bomb sheep. It's a love rocket thing, can? Wait, shut up. Yeah, a love rocket thing, right? But listen, this cat. The guy wants love fist dead. Dead, Tommy. Boa, love fist gone. You know what they say, the good die young, but Tommy, you gotta save love fist. We've got a signing in 2 hours, and I think... Yeah, and the boys think the stalker's gonna try some monkey business there. Dirige a limusine até o local dos autógrafos tente identificar o psicopata. Essa limusine aí tá meio feinha, hein? Nem parece limusine. Que isso, velho? Coisa bizarra, velho. Pega o psicopata e não deixa escapar. Beleza. Ah, tá. Esse conto, beleza.
Opa, me gibrou bonito agora, hein? Cadê? Ué? Ué? O carro sumiu? What the fuck? É que tá sem o bot porque eu comecei a fazer a live indie, né? Quando é live indie eu tiro o bot. Tommy, man, I'm glad to see you. What's going on? Bad vibes. Deixa eu ligar de novo. I need you. Again, it is heavy stuff, man. Heavy gun. This cat, we hardly know him, but he knows us. Não, não é esse carro, é o outro. Nosso bot abriu em cima do jogo, tá certo? Pronto, Bel, agora você consegue mandar o meme. Sai do negócio. Ai, meu Deus. Foda que eu perco todas as armas, né? Mas tá bom. Consegui. Cumprido. Morri, mas cumpri a missão. Isso que importa. Então tem que gastar tudo com as armas. Paz. Pegar MP mesmo. Só o básico. Não, tudo bem, tudo bem. O importante é a gente continuar com os 40 mil ali. Salvar aleatório aqui, se der ruim no futuro. Aleatório não, né? No outro slot. Que? Gangue de motos. Ah, tá. Não, eu tô juntando 70k porque eu tenho que comprar a gráfica. Pra missão final eu preciso comprar a gráfica. E custa 70k. Isso, Fabrício, exatamente. As lives de PES vão ser só no Mixer e vai ser toda segunda-feira. Mais pra frente a ideia do canal é ir pra, totalmente pra lá, né? Mas vamos aos poucos. Vamos começar primeiro de segunda só com PES. Já que ninguém curte PES aqui, né? São poucos que assistem. Então, eu vou levar o PES lá pro Mixer. Aí depois a gente vai aos poucos, levando outros jogos pra lá, entendeu? Baker. É, assim,
é mais fácil lá. Mais fácil não, vai. É mais palpável virar parceiro no Mixer do que no Twitch, entendeu? E aproveitar que é uma plataforma relativamente nova, que tem pouca gente, entre aspas, que usa. Então, vamos arriscar, né? Last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit. Are you interested or not? As formas de interação parece lá que são legais. Incentiva o povo a conversar no chat, porque você ganha rankings em afins lá pra ele. Recebe um monte de coisa, então parece que... Can you sit on a stool and drink? Cougar, Zeppelin, go see how this girl handles a fight. Se você tiver conta do Hotmail, pode usar, tá? Que ela serve. Senão você pode criar, é meio chatinho de criar, mas... Nossa, é... Ah, legal! É uma corrida. Ah, entendi. Nossa, corrida de moto. E já perdi o checkpoint. Ótimo! Ah, então, você pode usar essa conta do Hotmail para poder mandar, criar a conta lá. Essa freeway não vira. Não, já era, né? Tem luz também. Aliás, uns tempos atrás aí eles estavam fazendo promoção, campanha pro Lutz no Mixer. Se você estivesse streamando pelo Mixer, você ganhava mais... Ganhava... Olha só que sorte a minha, os caras bateram e eu fiquei em primeiro. Você ganharia um extra nos Lutz. Povo barbeiro, ainda bem, deu tempo de se recuperar. Foi um handicap. O jogo deixou eu ganhar, entendeu? GTA sem corrida não é GTA, né, meu? Tem que ter uma corrida no GTA. Milzinho. Tá bom. Lutz. Lurdinho, valeu, Scarpa. Obrigado pelo Lutz. Got you again. Hey, Vercetti. Cougar says you can handle a bike pretty good. Yeah, how many more errands am I gonna have to run? I'm a very busy man. Opa, desculpem. Fight that's gonna settle this, then bring it on. Being one of us ain't just about brawling. It's about being part of a family. Yeah, I've been part of a family before, all right. It didn't work out. Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to... Oxe, cortou sozinho. O celular chegou a 10 loots. Na hora que o loots que ele mandou, teve um do Fabrício. E agora esse do Scarpa. Valeu, pessoal. E mandem loots. A gente agradece. Esse som indica que você encheu a parte do seu computador. Continue assim. Medidor de caos. Como assim medidor de caos? Eu me perdi na descrição da... Ih. Puta, se crachar agora eu me lasquei, hein? Se crachar agora eu tô lascado, porque eu não salvei a missão, eu vou ter que fazer de novo. Xiii, Zequinha.
E não é que fechou, crashou mesmo? Travou o jogo? Parabéns, Dan. É o segundo jogo que trava hoje na live. Muito bom, parabéns. Vou ter que fazer a missão de novo. Aê! Que bacana. Muito legal isso. Devia ter salvo, né? Aliás, não era esse save, né? Era o outro. Era isso. Save alternativo. Valeu, Fabrício, valeu. Obrigadão. Só que assim, lá não, vai, não tem bot por enquanto, tá ligado? Então se você for mandar loot, você vai ter que descer um pouco a descrição da live lá e clicar no link. Você vai ver lá que tem a descrição, né, do streamer, né, o perfil. Aí lá tem o link do loot, aí você tem que clicar lá, porque lá não tem bot, pelo menos ainda. Aqui é a corrida, né? Pegar a motinha. Olha só. Malditos trolls. A corrida está sendo atacada. What? De novo. All right, fancy clothes, let's see what you can do. Thank you.
home of rock and roll for 75 years. Let's go to the beehives. Hello. Oye, dormido. Get the fuck. My God, all right? I got a major beef with you. Who is this? Ned, favorite trip me. Now I'm out driving a bus. Os caras capotando aqui, que beleza. Valeu, obrigado pela primeira posição. Porque os caras que, né, propuseram a corrida, né? Teoricamente, então eles teriam que saber o caminho, né? Mas tava todo mundo doido. É as drogas, né, mano? As drogas. Perto pra salvar aqui. É só lá em... Bom, tem, tá, não é tão longe. Vou salvar o jogo pra garantir. Aqui em cima, né? Nossa. Aqui mesmo? Não, tô descendo. Do outro lado. Pra cima. Isso é Ozzy, né? Essa voz é inconfundível. Decomania. Esse nome não me é estranho. Aqui, é da gangue das motos. Verdade. A polícia. Esse nome não me é estranho, não. Olha, Thierry, obrigado pelo Lutz. É, Bel, é bem. Comigo tá sendo bem esporádico, é um ou outro que eu consigo, tipo um por mês, e olha lá ainda. Ah, got you again. Hey, Rossetti, Cougar says you can handle a bike pretty good. Yeah, how many more errands am I gonna have to run? I'm a very busy man. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on. Being one of us ain't just about brawling, it's about being part of a family. Yeah, I've been part of a family before, all right, it didn't work out. Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time. Yeah, that's right, I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses. Hell, some of us have even been betrayed by our own sim, country. Sim. Which is why I'm going to ask you to go rest with the man. Lembrei. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you are. Eu não sei o que eu tenho que fazer, medidor de caos. Como assim caos? Atropelar as pessoas. É isso mesmo.
Tem que causar mesmo. Acho que o carro da polícia não vai ficar muito bom, não. É, acho que não era muito certo, não. É, falhei miseravelmente. Mexendo com a lei. Got you again. Hey, Rossetti. Cougar says you can handle a bike pretty. Well, I never. Não tem jeito mais fácil de encher essa barra, não? É, explodir carros é uma boa. Ah, tá, mas beleza, já saquei que destruir carro conta e é mais rápido.
Opa. De novo. Não deram muito certo, não. Não vai dar certo. Acho que se eu comprar as granadas vai me ajudar. Ou mais munição, né? Mais um minutinho. Olha o T-Reaper, mais um loot. Não. Caraca, mano.
know. You went into pressing issues, but as is normal, you can't listen to an hour's worth of programming on this station without us begging for money. It's the Buy Daily Begging Já sujou a louça, cara. Pô, louco. Como assim, mano? Eu nem comprei o negócio, pô. Bom também, hein? Pipoca é bom. See me? No. There's nothing my money can't buy. De novo. A polícia aí, que beleza. Não vai dar, não vai dar.
Atira, atira, acabou a munição, puta, bem na hora. Ai, que droga, mano. Porra. Tem que comprar mais munição, então. Tem que comprar duas vezes. Benção. Sacanagem. Se não acabasse a munição, tava. Esse era bravo, vindo de volta. Senso da hora. É shift, não F. Tá, acho que agora vamos. Tá com duas polícias atrás de mim já? Assim? Eu comecei a missão. Lutz, valeu, Bel. Vem com luz. Tem que ser a moto. Falo nada, viu? Foi. Sai, mano. Unnecessary. É, a missão tem que causar o caos na cidade. Até a barrinche. Eu sei que você tá atrasado. This is why I stay inside. Era bem isso que eu queria fazer, mas tá valendo. Sim, com tanque ia ser top. Nossa.
Ah, morreu. Ah, sacola, hein? Sim, se eu conseguisse estourar mais um carro, conseguia. Tudo fica fácil com o tanque, né? Escapa. Facilita a vida. Ah, eu poderia ter feito um cheat aqui, pego a grana e comprado no lugar o que eu preciso, né? A gráfica, mas aí perde a graça, né? Ó. Que isso, hein? Manobrinha show ali, né? Porra na cara. Mais um carro. Porra, na outra mão não. Não. Bom, peguei carona. Só mais um pouquinho. Ah, de novo, velho. Faltou pouco. Porra de jogo, mano. Olha o golzinho quadrado, igualzinho, cara. Tirar uma bike daqui, porque se explodir...
ver se vai dar, certo isso. Mira no carro, abençoado do negócio. Na hora que ele não atira no carro. E agora vai, agora vai, vai. Se eu não morrer. Ah, bate a merda, polícia. Vai se fuder, mano. Tá de brincadeira. A polícia não me encalça aqui, não vai ser fácil, não. Carregar de novo porque já não vai dar certo. Mais um UTS. Valeu, Thierry. Porra, coisinha chata de fazer, hein. Se tem aqui nessa loja, não achei. Essa loja não tem. Talvez tenha em outra, mas acho que não. Ô louco, propaganda no Lutz? Porra, essa é nova, hein? Nossa, velho. Ô louco. Vai ter que ser o carro, né? Não tem jeito. A loja mais perto é essa, não tem outra.
O problema é que eu não sei se tem algum lugar que venda bazuca. Eu acho que não. Outra loja lá embaixo, é aqui, ó. Eu tô lá em cima também. Vamos lá. Na minha frente. Dando volta. Eu acho que não tem, porque na... talvez eu tenha que usar uma arma melhor. Só que eu tenho que gastar a grana, né? Teria que usar, por exemplo, a tipo a M4, mas 5K é complicado. Tô precisando de guardar dinheiro. Excuse yourself. Eva, thanks for your follow. No, thanks for your host. Tá fazendo a muralha aqui. Fazer um estrago grande. You're not my squash partner. Nossa, agora furou os dois pneus, agora lascou de vez. Chega, cansei disso aqui. Hi Riva, how are you doing? It's been a while. How you doing? No Wi-Fi, oh, too bad. Não, Rage Quit não, mas... Oh, that's too much. Cara, o que eu vou fazer, mano? Pra lá eu cruzo coisa. Né? Pra lá mesmo. Ah,
Beleza, cara, vai lá. Valeu. Aqui, né? A munição do shopping, na verdade. Vou entrar ali e tentar ver aqui. Né? Se tem algo melhor pra destruir os... as coisas. Aqui tem granada, acho que já pode ajudar um pouquinho. Opa, errei a saída. Passou um loot, você não passou? Alimenta o gatinho, valeu, Scarpa. Obrigado pelo loot. Peraí, deixa eu pegar. Vem cá, mano. Como é que funciona a granadinha? Ah, é só jogar. É só jogar mesmo, beleza. Era isso que eu queria testar. Sim, sim. Eu acho que temos uma boa chance agora. Vou completar o colete aqui. Vamos salvar antes. Eu não preciso ficar comprando tudo de novo. Deixa eu salvar. Thank you.
Sabe o que eu vou fazer? Eu vou colocar um monte de carro parado aqui. Que daí dá um estrago grande e, né? Gui, obrigado pelo follow. Oh, thanks for your follow. Vários carros aqui, tá ligado? Fazer uma barricada aqui. Que BM. Obrigado, thanks. Ah, sumiu tudo, olha só. Minha técnica não deu certo. Yourself. Oh. No. Where are we? Where am I? And donde estoy? Volta pra mim. Parabéns, você quase se matou. É, tô com um de vida, é, vou morrer. Missãozinha chata, hein? Não precisa me matar, né? Cara, que missãozinha chata, bicho. Puta merda. Que coisa chata. Esse táxi aqui. Ah, ele me leva pra missão. Ah, da hora. Bacana. Sabia disso, não.
Ué? Ah, tá. Ah, entendi. Quando você morre, aparece o táxi e você, o táxi te leva na missão. Entendi. É, dá bastante estrago, mas é mais difícil, né? Você fica muito exposto. É, na hora que sobe muito o nível de procurar, tem que começar a correr. Esse que é o problema. Tem que fugir da polícia, aí que é complicado. Parabéns, né? Se matou. Ah, bicho. Sinceramente, tô dropando isso aqui já, hein? Tô quase pegando um cheat de dinheiro aqui e fazendo um negócio. Tá louco, mano? Não dá certo o bagulho. Na hora que eu tento, dá certo? Que medo essa ameaça. Cara, coisa chata. Take over. What can you do? But
downtown. Puta que pariu. O problema é que eu não tenho arma pesada. Eu tô só com a. A pistolinha. Coisa chata, velho. Puta merda. When suddenly you look out the window and there are Russian paratroopers dropping in to take over. Ô louco, me tirou do carro, porra. Fiquei sem moral, hein. Fabrício comprou Death, One Finger Death Punch. Boa, Fabrício, boa. Foi bom, hein? Olha, Fabrício. O cara usou minigun. Tem que ver onde ele achou, né? Porque. Tem que ver se ele não fez cheat também, né? Porque. Em nenhum lugar eu achei pra vender. Olha, Fabrício, eu que agradeço aí pela presença, sempre tá aí no canal ajudando, pelos loots. Olha, Fabrício, obrigado. Eu que agradeço.
esse jogo aí é muito bom mesmo, cara. Da hora pra caramba. Passou por risco? Da hora. Chega isso, chega. Coisa chata, velho. Puta merda. Você voltou e eu continuo aqui, Scarco. Nem granada resolve. Sim, com certeza. Hoje ainda é só quinta, hein? Tem sexta-feira ainda pela frente. Vixe, minha prova é sábado. Tenho prova, mas é uma matéria só, pelo menos. Contabilidade de custos. Então, tá.
Meu Deus, tô bugando tudo. Falta pouco. Ah, bicho. Cara, até tem, mas eu acho que não vai dar grana não. Porque aquela do telefone é impossível de fazer também. Na caveirinha ali não dá. Os haitianos dá pouco dinheiro. Então, preciso de grana, cara. Grana. Tô quase metendo um cheat de dinheiro infinito aqui. Tramboião aí é bem. Idiota, mas pariu, bube. Mara que não sumam depois da missão. Depois da cutscene. Aê, não sumiu, boa. Que isso? Fudeu. Nossa. Eu tô me matando, cara. Já vai dar ruim, já tô quase me matando. Isso. Não vai dar ruim. Tenta fazer o telefone de novo, vai.
cara que pulou na minha frente, eu tenho culpa. O cara que quis se matar. A moto aqui. Dá pra pegar a moto? Dá. Agora, cadê o telefone? Eu acho. Mais um loot. Agora eu te errei por mais um loot. Estou dando volta. Acho lerdo. My bigger fish, Mr. Steele. There's a rifle in the foliage to your right. Watch the woman standing on the balcony above the check-in desk. She will walk through the crowd and ask someone the time. You must kill that person, retrieve the case, and take it to the location taped under the phone. Deixa eu anotar os loots da galera aqui que eu não anotei. Cadê? 1, 2, 3, 4 do Thierry. Um da Bel. Mais um do Cerebral. Opa. Mais dois de Scarpa. E valeu, pessoal. Cadê?
Super normal. Você passar do lado da segurança do aeroporto, segurando uma sniper, não acontecer nada. Tinha ruim isso aí. Aí. Mota ali, mota ali. Ah, é, né? Antes das torres gêmeas, é verdade. Puta merda. Ó! Que isso? Puta, furou os dois pneus, mano. Aí lascou. É sem chance de passar. Nossa senhora, hein? Só tem missão foda agora, hein? Puta merda. Tem nada fácil. Nada, nada, nada. Nossa, quase que a polícia pega roubando o carro. Passa por cima, cara. Só buzina não me teletransporta. Quase a polícia me pega ali, mano. Quase.
Diminui um pouco o ímpeto da polícia. Os três não vão abrir isso. Mais um bullet. Tô sem arma, tô sem arma. Droga, não vai dar de novo. Ah! Chega. Cansei. Ah, coisa chata, velho. Puta que pariu, mano. Você é louco. Tô cogitando usar esse cheat list aqui. Chega de me atropelar, matou. Ah.
Porra, de novo falta um pouquinho. Ah, meu Deus do céu. Tudo zoado, cara. Não é só essa não, tá tudo. Fala, Risguer, e aí? Beleza? Tá de folga hoje, mano? Pulou na moto, caiu da moto. Ainda bem. Ah, de boa, loot das coroas. Valeu, Scarpa. Se bem que você dá raid nele, não vai ajudar, né? Porque raid não conta pra... pra filiação, mas tranquilo. Ah, tá. Entendi. Não, tá certo. É isso mesmo. Tá certo, Rizzo. Não, beleza. Tranquilo, Rizzo. Também, daqui a pouco eu vou encerrar. Já era pra ter encerrado faz tempo. Tá rolando normal, eu acho, Cerebral. Deixa eu ver. É, tá normal a live. É, daqui uma hora mais ou menos eu termino a live. Tranquilo, de boa. Sem crises.
No problema. Fica tranquilo. Dá, Risk, dá. Tipo, os inimigos ficam com o nome do pessoal da live, tá ligado? Tipo, Gangue do Cerebral, por exemplo, assim. É, o boss tá com o nome, sei lá, do Fabrício. É tipo isso, entendeu? Sai daí! Não, você tem que deixar o jogo em inglês só, tá? Se deixar em português não vai dar pra fazer isso com a Twitch. É só deixar ele em inglês, entra no jogo, vai ter um botãozinho da Twitch do lado ali. É só colocar o nome do canal, configurar e já era. Faz que é da hora, cara. Ele é frenético, velho. O bagulho é doido. Vamos morrer, cara. Já era. Não, é, não tem nem, não precisa. Não precisa muito de deixar em português mesmo, não. Se eu olhar nos vídeos aí gravados da aqui na Twitch, tem um pouco. Eu fiz ele em live. É da hora, cara. Missãozinha do inferno essa aqui, hein? Puta que pariu. Um joguinho bem louco. Sim, só dois botões, é. Facinho. Tem erro. Ah, era. Tá ruim de novo. Cansei disso aqui. Beleza.
procurar nos vídeos, você vai ver. Tem uma playlist lá de jogos indie, um dos primeiros. Eita. Eita. Pode. Ai, Deus. Nossa, faltava pouco de novo, cara. Como assim, Cerebral? Não consegue? Ô louco. Estranho, hein? Mas você trocou já de navegador? Todos os navegadores não funcionam?
Isso, Dan, certinho. Mandou bem. Mandou bem, Dan, isso aí, certinho. Perdeu metade da vida. Ah, se foder. Piece of shit. Olha pelo rosto, abre isso. Não, filha da puta. É, só em moto e em carro. Se bem que corrigiram isso no 3, né? No San Andreas, acho. Ah, não tem nada a ver. San Andreas, eles te derrubavam, aí você... Era pego, é verdade. Não tem nada a ver. Vou tirar uma bike daqui. Senão vai dar ruim. Fiz besteira. É, quase perdi minha vida já. Tá valendo. Nossa.
Breaking the law? Capon the law! Capon the law! Capon the law! Capon the law! You bully ladies, huh? Aí você é pego bem na hora que você sai do carro. Aí, tá fácil hoje. O problema não é só atirar. Se você vê explodindo ou tá perto da explosão, conta mais, né? Enche mais a barrinha. O problema é que você tem que ficar esperando o carro explodir. Isso que é ruim. Esse é o problema. Eu não pego esse tipo de hype, não. É só na hora, depois passa. Aê, cacete. Porra, 2k só, mano. Porra. Que merda, mas tá bom. Caraca. Porra, 2k só pra tudo isso é sacanagem. Exatamente, Scrapper. Tô perto da minha casa, tá bom. Ah, bom, pode matar, pronto. Sem problema. Fiquei sem arma, fiquei. Mas não tem problema.
Ó, o cara corre mais que o carro, hein, cê é louco. Que essas missões desses loucos agora. Porco amarrado. Hey there, Mitch. Well, if it ain't badass for Seti. Now I want to see how good you can fight for your patch. A local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, then I got to thinking. This would make a good initiation for you. You get my bike back, you can tell Paul he's got his security. Come on! Tem que comprar arma. Não vai dar certo se eu não usar arma. Opa. Olha. Sentiu como vai ser a missão, hein? Pensou? Mas acho que não ia ficar legal pros carros, né? Tipo, você ficar roubando o carro dos caras, né? Ia passar uma má impressão, eu acho. Puta que pariu, Tommy. Sério mesmo? Dois carros, um negocinho, brincadeira. Revolverzinho. Pelo rosto do... Será que vai dar certo? Será que vai dar certo? Acho que deu. Jake, thanks for hosting.
cadê? Cheio dos inimigos tudo aqui, mano. Pô, os caras spawnam do nada, mano? Como é que é isso? Pega, eu mato logo, vai. O problema é como é que eu vou sair daqui agora. Uh-oh. Aqui. Opa. Ué, você tava em live, Edu? Sabia, não? Ué, mas deu... Você passou a raid e deu pau, é isso? Edu cantou? Que é o cantor? Que é o cantor! Se bem que tem 24 pessoas vendo agora. Acho que deu certo a raid. Bom, agora tem 15, né? Mas enfim. 4K, tá bom, já ajudou um pouquinho. Agora deixa eu salvar o jogo. Nossa, tava olhando o chat e não viu. Atende. Hey, it's Mitch. You did good, Tommy. It's good to have the old girl back. You tell Kent Paul, he'll get his security for the kid. You have my word on that. Now keep yourself out of trouble. Beleza, então. É pra lá ou é pra cá? Não lembro onde é que era agora. Save point. Ah, pro outro lado. Dirigir drogado? Acho que não, não. Não lembro de ter feito isso, não. Deve ser a próxima, então, aí. Porque esses caras do Kenpo aí é tudo drogadão, a banda, né? Tudo bando de drogado, então. Pode ser que seja a próxima. Passeio publicitário. Tommy! Tommy, man! That psycho's back! What's going on? That psycho won't leave Lovefist alone! You didn't kill him, man! And now he's back! Yeah, The thing is, we need someone to drive the limo we can trust, because that nutter keeps making... Acho que é essa, então, me, I need my mom! We're all breaking ourselves, man! Okay, guys, calm down. I'll handle this. Normally, I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals. É outro. But in your case, I'll make an exception. Mas deve ser desses caras aí a missão, provavelmente. Time for a well-earned drink. Are you finished just 100 yards down the road, man? Better make it a large one, then. Hey, Tommy, change the tunes, man. I get all confused if my head's not banging. Ah, look, what's this? Hey, Tommy, stick this tape on. No fist. Your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode, along with your big airy asses.
Tommy, pal. You've got to save the band. I'm getting bored of this. Just keep the pedal to the metal. We gotta find a bomb. Can't we just drive around all day? I would get plenty to drink. The bomb may be in the engine. We can't stop to get it. We're all going to die. I'm going to get pissed. Hey, there's a queue here, pal. Hey, man, Angel's near the drinks cabinet. Get him away. Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it. That's no vodka. That's boomshine. Wire to blow! No, it said the drink would kill me. I've seen this on the telly. You got to pull out one of the wires. Ah, que missão chata, cara. Tem que dirigir rápido, porque se dirigir devagar a bomba explode, meu Deus. Lá vai a gente outra vez sofrer com as missões desse jogo. Exatamente, tá vendo? Hey, Tommy, change the tunes, man. I get all confused if my head's not banging. Ah, look, what's this? Hey, Tommy, stick this tape on. Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode, along with your big hairy asses. Tommy, pal, you've got to save the band. I'm getting bored of this. Just keep the pedal to the metal. We gotta find a bomb! Can't we just drive around all day? I would get plenty to drink. The bomb may be in the engine. We can't stop to get it. We're all going to die. I'm going to get pissed. Hey, there's a queue here, pal. Hey, man, Angel's near the drinks cabinet. Get him away. Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it. That's no vodka. This car, that's boomshine. Wire to blow! No, it said the drink would kill me! I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires. Which wire? I don't know, man. Que meio. Se pá, essa é a última missão. Se eu conseguir fazer, né? Se eu não conseguir, fica pra semana. Amanhã ou semana que vem, não sei. Ainda vamos dizer, veremos se eu farei live amanhã ou não. É a última aqui, do dia, né? Você fala. Não do jogo. Hey, Tommy, stick this tape on. Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode, along with your big hairy asses. Tommy, pal, you've got to save the band. Ah, sim, eu também achava, mas eu tenho que. Eu tenho que comprar a gráfica. E a gráfica custa 70 mil. Ela faz parte da minha parte para poder zerar o jogo, pelo que eu andei vendo. Ela custa 70k. Eu não tenho, né? Tô 44. The drink would kill me! I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires. Which wire? I don't know, man. I don't have a clue. Willie, she's showing. I'm gonna play bass in hell. Tommy, man, keep driving fastball. Somebody do something. I clever. Somebody do something. What kind of crap is that? I've seen braver queens. Okay, tough guy, you do something.
Look, man, I play a musical instrument. I don't have a clue about bomb disposal. Well, he could just suck the boomshine out with a straw. I have heard that you're good at that kind of thing. Hey, I was off my tits that night as well, you basically know. Basically, just pass Willie a straw. Aye, a straw? This is a Loveface tour bus. I'm going to get a straw fake, if I mean. Which wire, Tommy? The green one. There isn't a green one. Oh, is this a green one? Any of these wires look green to you? Oh, Nick and Jess in the car, Tommy, looks green. I should have dumped you a lot when I had the chance, man. Glory seeker. Capitalist! I've been carrying you for years. Shut up, you muppet. A screaming girl. Aye, shut it and pull a wire. Which wire? This one. No! Man, we're okay. We ain't been blown up. Tommy, man, nice one. Oh, my God, man. And we got a gig to go to. A racket to me. Finalmente. To abuse. Oh, fist! Oh, fist! Oh, fist! Have you finished with our ball? Vai ter gente, os caras até o local do show. Aí, tudo enfim. The Voice Piracicaba. The Voice Brasil. Você fez open mic? Lovefist. Ó, estilo a manjinha, hein? Jesus for the neck and the teeth. We thought we'd show you our temple of rock. Yeah, feel for the Lovefist 3. Listen to yourself, man. Mas deixando as coroas, valeu, escapa. It's a temple, and we are the priests. I will. If the kids like the priests have cut and grown dead, who am I to argue? What? Dave's getting chewed up again? This rate will never get a play alive. Oh, shite. My bowels. I record your own with Dave, Joey. Thanks again, Tommy. Give him a nice one. Bye. Te deu ruim no negócio. Aê, 8K. Oh, aí sim, hein. Aí valeu a pena, hein? Vai ter telefone, mano? Onde é que tá o save point? Lá pra cima? Ah. Hello, Tommy? Yeah. It's Baker. Just wanted to say I really enjoyed the show. Me and the boys want to thank you and remind you, you got our respect. Good day. Keep riding hard, son. É. Agora eu vou ter que fazer ou as missões do Haitianos ali, ou... ou do telefone. Thank you.
pra lá, né? A munition. Comprar um coletinho, pelo menos. Que coletinho é bom, né? Sempre ajuda. Perdeu, perdeu. Sim, bem mais fácil, tranquilo. Essa aí foi tranquila, essa missão. Bom, agora eu vou lá nos haitianos, né? Vamos ver. É a única missão que tem fora o telefone pra fazer. Salvar aqui no Cherry. Tá mais perto de onde é a missão, né? Vou tentar fazer pelo menos uma missão dos haitianos ali pra ver qual é. Desculpa, hein, caras. O haitiano é aquele ali onde tem aquela... Outro azul sem seu martelinho ali na frente. Aí, tinha mesmo? O desafio de pureza do barco. Sim, man. Hey, easy, papi. This man's for me. You. You the boy? Oh yeah, you the boy. I think so, you know. No, I don't think I do. Oh yeah? You come here, tough guy. Olha, são os cubanos. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me? No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us. Hey, he call you dumb, son. And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh? What do you got against women? You prefer men, big boy? I like women. I like all women. I love my mother, Chico. All right, I'll take your word for it. Relax. Tem a ver, né? Amar a mãe. Can you drive? Gostar de mulher. Yeah, like a woman. Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat. Show me you got some big cojones. And not some little very chiquita ones. Chiquita. Hey, Enrico, you the man with the big cojones? Tommy Versetti, let's go. Okay, man, treat her like a woman. Ah, eles são cubanos, haitianos são dos caras. Três minutos para percorrer o circuito, beleza. Amigo, you're the man, man! Ué? Ó. Puta, Breaking Bad é uma puta série, né, mano? Foi, né?
yourself a man, man? Cara, nenhuma série vai chegar aos pés do Breaking Bad, cara. The Walking Dead parecia que ia, depois ficou bem paia. Game of Thrones, a última temporada, foi uma bosta. Acho que Breaking Bad é superável, cara. Não tem episódio ruim, tá ligado? Acho que o único questionável do Breaking Bad é aquele da mosca. Aquele episódio é meio chato. Mas o resto, cara... é muito top. É que dizem que aquele episódio da mosca tem um sentido por trás, né? Que eu não entendi. Que pra mim foi um episódio bem bosta, né? E aí, Leninha? Mas fora isso, cara, a série é fantástica, mano. Fantástica. Aqui, aqui. Voltou. Bem-vinda de volta, então. Lembrando, pessoal, que amanhã eu não sei se eu vou fazer live, é uma incógnita. Não sei, realmente eu não sei. Mas se vocês querem saber se eu vou fazer mesmo ou não, eu peço pra vocês seguirem as redes sociais do canal, tá aí embaixo, no, depois do player. Ou então é só digitar exclamação Facebook, exclamação Twitter. Aí você segue um dos dois canais lá, porque eu sempre posto lá quando eu faço live, a hora que eu começo, se eu não vou fazer live, novidade do canal. Tá tudo no Twitter ou no Face. Então segue os dois aí. Então, Helena, não sei, né? Tem lugar que vai parar, tem lugar que não vai parar. Milzinho só? Oh, que mixaria, velho. Por exemplo, aqui em São Paulo. Primeiro falaram que os metrôs, ônibus e afins iam entrar em greve. Aí saiu uma liminar falando que não pode. Se eles fizerem, eles vão ser multados. Então fica naquela dúvida, né? Tommy, not dead man been chatting about you, my dear. Thought you might need something to make you feel better. So Auntie Pulley make you some stew, eh? Come and check my kitchen sometime, okay, Tommy? Olá, Scarpa, boa aula pra você, cara. Tenha um ótimo dia aí, uma ótima noite. E até amanhã, cara. Ou não, né? Ou se não vê-lo amanhã, um bom fim de semana pra você, cara. Boa prova. Amanhã. Essa ponte nunca tem carro, cara. Ô, Cerebral, por favor, faça o favor aí, Cerebral. Ou qualquer outro mod que estiver aí, por favor. Faça as honras. Sem medo, pode ficar à vontade. Muito obrigado, Cerebral. Não, não precisa nem colocar em espera, pode dar ban mesmo. Pode banir sem medo. Fica à vontade. Cadê um carro, mano? Eu preciso de um carro, velho. Cansado de andar a pé já.
Aqui é os cubanos e o bonequinho são os haitianos. Ah, eu tava viajando. Deixa eu salvar primeiro. Aí eu faço. Eu vou continuar fazendo as missões do. Os cubanos. Essa gráfica ali, ó, que passou ali, que eu tenho que comprar. Salvar aqui e vou encerrar, pessoal. Encerrar porque por hoje já deu. Deixa eu contar os lutinhos aqui pra nós. Hoje é dia 13 de junho, dia de Santo Antônio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Então, 4 roletas para vocês aí. Vamos lá. Sem quase cair no 750, hein? Sem mais. Trezentão. Mais 100 de novo. E a última. Sem de novo. 600 pontos para todo mundo aí. Ou 600 pontos para 23 pessoas, sendo que tem 9 na live. Tá certo, tá certinho, Twitch. Parabéns pela conta. Então vamos lá para nossa raid padrão. Opa. É, bugou a raid mesmo. Aqui também bugou. Eu dei o comando, ele falou que deu um problema. E aí você tenta de novo, ele fala que já tá uma raid em processo. Bom, então é isso aí, pessoal. Amanhã não sei se eu faço live ou não, não tenho certeza. Mas se eu não fizer, eu vou fazer live aqui na Twitch só terça-feira. Mas na segunda eu faço live no Mixer. Quem quiser me seguir no Mixer, o link tá aí. É só chegar lá, fazer a continha. E GG. Beleza, pessoal? Então, sem raid por hoje, infelizmente. Twitch tá bugada. Twitch is the new YouTube, né? Twitch tá aparecendo no YouTube. Se amanhã não tiver live, um bom fim de semana pra vocês também. Tenham uma ótima noite aí, hoje. Aproveitem bastante, se cuidem. E até segunda ou até terça. Beleza, pessoal? Segunda pra quem vai me ver no Mixer, terça pra quem vai me ver só na Twitch. A gente vai continuar o GTA San Andreas. San Andreas, não, Vice City, na terça-feira, beleza, pessoal? Grande abraço a todos, cuide-se bem, até a próxima e fui!